Olá, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Meio Retrô, um canal eclético. E por ser eclético, eu abordo vários assuntos. E hoje, né, vamos dizer assim que não é oficialmente, né, porque eu já fiz outros vídeos, né, pelo menos um ou dois, que até nem postei ainda uma outra parte que eu tinha, né, do meu primeiro detectorismo, tá? Esse é o meu primeiro detectorismo na praia, no caso aí na Praia do Pontal. Vocês lembram da música do Tim Maia, né? Do Lê Meu Pontal, pam pam pam. Então, nós vamos fazer o meu primeiro detectorismo, tá? Aí na Praia do Pontal. Não foi assim uma experiência, a primeira experiência não foi uma experiência boa, tá? Eu não me senti bem, mas depois foi, a gente vai se soltando, né? A gente fica um pouco envergonhado, né? Encabulado, né? Pra fazer essas coisas. Bom, isso aí é mais uma estrada, estamos já chegando já, né? À minha direita temos ali não um rio, é uma entrada de água, né? Que vira lá na frente um lago bem grande que dá na ilha da Jiboia e tantas outras coisas. Inclusive dá lá no Mirante da Barra, né? Que eu já mostrei pra vocês, né? Aquela parte da entrada da água ali, né? Justamente começa aí, vamos dizer assim, né? E termina lá. Ou começa lá e termina aqui. Tanto faz, né? Então, gente, é o meu primeiro detectorismo que eu vou registrar aqui, tá? E também nesse vídeo daqui, eu vou tentar mostrar aqui, né? A minha primeira tentativa de subir, né, a Pedra do Pontal. Gente, eu costumo sempre dizer aqui no meu canal, né? A vida é curta, viva com sabedoria. Passa muito rápido. Eu espero que você atente para isso. A vida passa muito rápido. Você pode achar que de repente 60, 70 anos, né? Poxa, fulano viveu 90 anos. Caramba, é muito tempo. Por uma perspectiva, sim, é muito tempo na visão humana. Mas por outra, né, passa rápido. Quando você lembra de algumas coisas na sua vida, caramba, já passou aquilo tudo. Então, eu digo para vocês, vivam com sabedoria. Mas como é que se vive com sabedoria? Você tem que analisar tudo que você está fazendo, curtir cada dia. Jesus disse, né, basta cada dia o seu próprio mal. Então, não devemos nos preocupar com o dia da manhã, sim, mas sem permitir que o dia da manhã, que não sabemos se chegará para nós, né, venha a perturbar o presente, né, o dia de hoje. Então, vivamos a cada dia, deixa cada dia o seu próprio mal. Claro que com isso também não quer dizer que a gente não vai pensar no amanhã. A gente vai pensar no amanhã, sim, né? Mas não deixar, como eu já disse, que o amanhã, os problemas, né, do amanhã, né, venham a perturbar o nosso presente. E você vai ter certeza que você vai começar a curtir aí. Eu tô me achando, tá? Eu tô ainda me achando nessa questão de detectorismo. Eu tô me perguntando que tipo de detectorista sou eu. Primeiro, eu estou usando um equipamento muito simples, né? Um dos mais baratos, né? Que é muito usado também, mas mais barato, mas que funciona, né? Ele não tem muita discriminação, muita profundidade, mas é que eu também não tenho interesse de ficar cavando buraco fundo, tá? E outra coisa, né? Fazer detectorismo na praia é maravilhoso. O detectorismo que eu comecei a fazer, né? Que eu inaugurei esse equipamento aqui, aqui perto de casa, né? Que foi ali Pedra Branca, né? Esqueci o nome ali até do lugar exato. Aqui perto de casa, né? 5 km, que era chão batido, duro. É muito ruim, gente. Você dá calo na mão, se cavando um buraco pra achar coisas, sabe? É normalmente sem valor. Você pode até achar uma coisa com valor, mas normalmente sem valor. Já na praia, não. Você pode achar até um real, dois, 10 reais, de repente, né? Conforme a sua habilidade, você, né? E dê a sorte, né? E a sorte. Né? Que aí é simplesmente sorte mesmo. Você escolhe um trajeto. Então eu tô escolhendo aí, estamos chegando aí já, né? Essa parte da praia daí, se eu não me engano, é a praia. É que são várias praias, acho que essa aí é a Praia da Macumba. Tá? Que o nome, se eu não me engano, vou conferir, né? Vou botar aí Praia da Macumba, eu acho que é essa daí. E tem a do Pontal, da Macumba, Recreio, olha lá. Aquilo que você, daquela ilhazinha que você tá vendo lá atrás é a Pedra do Pontal, né? Que você vai ver a minha tentativa aqui, se der pra me colocar aqui hoje, tá ok? Então, essa é a nossa primeira detectorismo pelo tempo do vídeo aqui, eu acho que não vai dar não. Mas é o nosso primeiro detectorismo, tá? Aqui no canal, oficialmente na praia, né? Na praia, no Pontal, né? No Pontal, né? De modo geral, essa área todo dia chamando Pontal. Então, no Pontal, meu primeiro detectorismo. E eu vou tentar achar o canivete, né? De um cara, que eu contei até isso pra vocês aí no outro vídeo, que ele me viu detectando ali e falou: poxa, cara, eu perdi meu canivete por aqui. E eu voltei. Voltei e
Fui ali pedaço por pedaço tentando achar o canivete do cara, né? Que eu tava com um cartãozinho, ainda tô com um cartãozinho dele que vocês vão ver eu mostrando aí na mão. Vamos ver se a gente vai achar, hein? O canivete do móveis e modelismo. Bom, vamos lá, gente. Sempre pelas beiras é melhor. A pessoa fica sentado ali, cai moeda, cai coisa. Eu queria ver, como eu falei, né? Se eu acho canivete do cara, mas tô vendo que tá difícil. Vamos pegar ali, ele sempre fica naquela área. Caramba! Vou fazer um nas beiras assim, ó. Ali vai pegar muita tampinha de garrafa. Eu sei disso, tá vendo? Onde as pessoas passam. As pessoas vão tentar passar. Ó. Então as pessoas sentam nessas pedras. Daqui, ó. Vai pegar muita tampinha de cerveja, aquela coisinha que eu tava pegando. Vou margear assim, ó. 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 Ó, ó. Com certeza a tampinha, ó. Ó, bem grande. Vamos ver o que que é. Aqui, eu não falei? Ó. Aqui, gente, ó. Essa tampinha daqui, ó. É os montes. Só senta aqui e fica. E pega bem o detector, a tampinha. Ó. Mais alguma coisa aqui. Deve ser outra tampinha. Ou não, né? Pera aí. Caramba. Às vezes as coisas ficam. Caiu daqui, ó. Ué, o que houve? Ó, caramba! O que tá aqui? Tô curioso. Ah, aqui, ó. Olha só. Ó. Pedaço de alumínio. Tudo bem. É, a missão de achar o canivete do cara é missão quase impossível. Não, vem aqui. Então era um anzol, ó.
Em que? Caramba! Ele pega. Ele pega o anzol, gente. Vou botar esse aqui ali. Tá aqui. Peguei um anzol. É a lógica, né? Só pescando. Pegar anzol aqui é quase certo.